rapaziada. Tinha uns mano aí pedindo pra fazer o bike check da minha bike, então eu vou fazer aí. E não sei fazer bike check, tá ligado? Eu vou fazer aqui pra mostrar minha bike a vocês. Vai ter algumas mudanças logo logo. Depois eu vou mostrando a vocês aos poucos. Então aqui o pneu de trás é Pirelli, só tem lama. O aro aéreo V-Max. O freio, não sei a marca. O cubo de trás é GTS, só que eu fui burro, pintei. Isso aqui eu não sei a marca. Isso aqui também eu não sei a marca. A mesa é GTS. Os punhos circuito de bike. A maneta é Yamada. Os passador é WG. Deixa eu ver o que mais. O quadro é Caloi, como vocês estão vendo. O banco é GTS também. O canote eu não sei a marca. Esse besouro aqui deve ser da natureza, não é da minha bike. Então, os pedais GTS também. Esse câmbio também é GTS, só que tá velho já. O câmbio de trás quebrou. O cuzão ali foi passar a marcha nele sem saber e quebrou. Então aqui é ferradura de alumínio. Boa pra caralho, só que eu tirei a borrachinha. Então, essa é a minha bike, tá ligado? Não tem muito o que mostrar. Tá cheio de lama tudo aqui por baixo, não sei se vai dar pra vocês verem. Aqui ó, a marca do meu pé, eu subindo pra dar suicida e tudo. Pá. Vai ter algumas mudanças, tá ligado? Colocar freio a disco, pá. Vou pegar um aro aqui que eu tenho pra mostrar a vocês. Que logo logo, acho que amanhã ou depois eu já coloco nela, que eu vou terminar de grafitar. Ó, mano, o aro é esse. Não sei se vai dar pra vocês verem. Tá isolado e tudo já. Vou colocar na frente, tá ligado? Vocês vão ver como é que vai ficar logo logo. Viu lá, né? Então, minha bike é essa, tá ligado? Eu não sei muito fazer bike check. Logo logo eu vou fazer algumas mudanças e vou mostrando a vocês conforme eu vou fazendo. Então se inscreve no canal, deixa o like.